Sport, se não me engano, era o único que estava 100% da pontuação em casa, né? Seis jogos, seis vitórias. E é muito difícil, cara. São poucos times que vão vir aqui empatar. Então, pensando em um campeonato, empatar com um concorrente da nossa pontuação fora de casa é um bom resultado. Mas no princípio, que pro Sport foi um resultado ruim. Foi a sequência de defesa mais difícil que você já fez, cara? Aquela que você defendeu? Não, tem uma contra o Flamengo, acho que eu nunca consegui fazer igual, cara. Foram três ou quatro defesas seguidas em 2010, mas essa foi complicada também. Foi um jogo difícil, um jogo complicado, saímos perdendo, né? Conseguimos virar o jogo, né? Mas infelizmente acabamos com o empate e não conseguimos a vitória. Acho que agora é pensar no próximo jogo, bola pra frente. Sobre artilheiros de jogos difíceis, eu não me considero não, acho que eu tô passo a passo, graças a Deus tô sendo importante, assim como todos os outros jogadores, e espero que eu possa aí continuar com as boas atuações do Flamengo. Vem pra Fã, nossa história de sucesso é a sua, inscrições abertas.